com Osvaldo. Que bela bola do Osvaldo. Bruno se manda lá pra linha de fundo, lá vem cruzamento, a bola passou, sobrou o Romarinho. Se enrolou, mas conseguiu ficar com a bola. Marlon cortou, Pedrinho arriscou, a bola sobrou pro Bozelli, vem o goleiro, a batida. Aos 36 minutos do primeiro tempo. E agora de novo uma boa arrancada, dessa vez do Danilo Avelar, né? Aos trancos e barrancos ele foi levando. Daí a tentativa da finalização do Pedrinho, ele pega mal na bola. O Bozelli em posição legal, quando a bola chega, domina, bate na saída do goleiro, empata o jogo em Itaquera. 2 minutos depois o Corinthians chega ao empate, 1-1, Ricardinho. Autoriza, lá vem a cobrança do Matheus Vital, bola bem aberta, sobe para tirar o Quinteiro. Pedrinho pegou de primeiro, uma chicotada na bola por dentro ali no Urso. De novo o Pedrinho, escorregou, caiu, Pedrinho arriscou e mandou para fora. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Gabriel recua meio na fogueira ali, o Avelar consegue tirar, Pedrinho, lindo drible para cima do Felipe, habilidoso, daí para o Janderson, vai encarar ali o Tinga, tentou lançamento para o meio da área, Urso! Do povo, na marca de 2 minutos de jogo, e mais uma vez dos pés de Janderson, que fez depois de um lindo drible do Pedrinho, né? Aí o Janderson domina, olha lá o Urso lá no meio, ó, Nimin, cruzamento preciso, na medida, Júnior Urso desviou. 2 minutos do segundo tempo, o Corinthians vira o jogo em Itaquera. Júnior Urso. Lá vem o Fortaleza tentando responder rapidamente. Romarinho enfiada, ele bola na grande área. Osvaldo, volta! O Bandeirinha não deu nada, tá dando só escanteio. A defesa do Corinthians chegou a pedir ali um impedimento. A bola desvia no Gil. Finalização do Osvaldo e uma defesaça do Walter, evitando o gol de empate logo na sequência. A bola fechada, subiu ali o Bozelli para tirar, Romarinho, a bola desviou, Walter! Olha a sobra, Bruno, fez o cruzamento, vale o desvio! Revendo aí, 3 jogadores do Fortaleza, né, partiram à frente, mas marca um impedimento que também, claro, vai ser checado pela arbitragem de vídeo, embora esse, na minha modestíssima opinião aqui, não precise nem de computação gráfica, né? Me pareceu, né, Ricardo, os 3 bem avançados ali, inclusive o Chiesa que toca a bola. Concordo contigo. Salve, tanto que já mandaram bater ali, salve, segue o jogo. Trouxe por dentro, rolou pro Juninho, mais atrás, Felipe, espalma, Walter! Trabalhou bonito a bola no ataque, o Fortaleza de pé em pé, até ela ser rolada pro Felipe, uma paulada de fora da área. Uma defesaça do Walter, bola muito difícil, né, no chão. Passou, chegou na linha de fundo, lá vem cruzamento na grande área, o desvio, gol! Minutos do segundo tempo, na jogada pelo lado esquerdo, cruzamento do Cleison, na primeira jogada mais importante dele, ele foi pro drible, foi pro fundo, cruzou, o Bozelli subiu, a bola viajou lentamente, chegou a beliscar o travessão e entrou. O Corinthians de novo na frente, Mauro Bozelli, o argentino, 3 para o Corinthians, 2 para o Fortaleza. Quando o Corinthians parecia no seu pior momento no jogo, acha um gol aqui na primeira jogada do Cleison, Ricardinho. Do Bozelli, tem 2 jogadores de meio. Olha a tentativa do Pedrinho, chegou Quinteiro, Pedrinho ganhou, vem o goleiro, driblada, batida pra fora! Inacreditável o gol que perdeu o Pedrinho!
E tava legal o lance, não tinha marcado falta, não tinha impedimento, não tinha nada, né? Nessa dividida o zagueiro vai, se atrapalha, o Pedrinho ganha, tira o goleiro e na hora de fazer o gol, como diria o Gigante, na hora de ganhar um 10, mandou a bola na arquibancada, teve a chance de matar o jogo, o Corinthians e não conseguiu.